Que foi, amor? Nada, só uma foto aqui. Foto de quê? Um vestido que parece que muda de cor. Vestido? É, mas não tá mudando, não. Vestido de quem? Você tá vendo foto de mulher? Não, mas tem nada a ver. Isso aí parece que é um vestido que as pessoas não conseguem identificar a cor dele. Vestido? É? Uhum. Que muda de cor. Sei. Essas coisas de internet, né? Sempre tem um sentido diferente. Que é isso aqui? Que é isso? Luiz Carlos, você curtiu a foto? Precisava ter curtido essa foto? Mas é só uma foto, amor. Claro. Desculpa. É só uma foto. Você não me vê com essa historinha de que é só uma foto, não, tá? Começa assim. Começa curtindo uma foto. Daqui a pouco estão curtindo o jantar. Quando vê, tô eu aqui curtindo o patifre. Mas. Mas nada. Mas a culpa é minha. A culpa é minha, Luiz Carlos. A culpa é minha. Quem foi que mandou deixar marido solto nas redes sociais? Aí dá nisso, né? Uma curtida aqui, uma carinha ali, um like pra cá, uma cutucada pra lá. Quando vê, já tá compartilhando fora de casa. Mas amor, Não mais nada, Luiz Carlos, mais nada. Se você tá curtindo foto de vestido de mulher na minha frente, imagina pelas minhas costas. Mas cuidado. chega. Isso daqui é um post antigo da sua prima Luísa, lá do Canadá. Foi nossa madrinha de casamento. E ó, tem 56 anos. Desculpa, amor. Vai. Tá Desculpa, tudo bem. acho que eu exagerei. Engraçado, né? É. Antes eu via esse vestido preto com azul, agora eu vejo branco e dourado. Não, mas é dourado. Aham. Um branco. Da onde você tem tanta amiga assim no Facebook? Que tanto de amiga é essa aqui? Luiz Carlos, volta aqui, a gente não terminou de conversar, volta aqui. Que tanta amiga é essa no Facebook? Luiz Carlos, volta aqui, eu preciso falar com você numa boa, não tô nervosa, tô calma. Luiz Carlos! Amor, você esqueceu o celular. Desbloqueado.